Aproveitando aí vocês aí que estão aí, já se inscreve, deixa nos comentários algumas coisas bacanas pra gente aí motivar cada vez mais, colocar vídeos novos pra vocês aqui, tá? Vou postando de tudo aqui pra vocês ir dando uma olhada, porque tem públicos diferenciados aqui no canal, tá joia? Então, gostaria que vocês ficassem atentos um pouco o que aconteceu aí na bateria da Montana, automotivo. Claro que existe algumas melhorias a ser feito, mas eu vou indo aos pouquinhos aí, melhorando cada vez mais, porque o projeto é assim mesmo, né, pessoal? Às vezes você quer montar de um jeito, não gostou, monta de outro, desmonta, vende, troca, e até chegar mais ou menos onde você espera, né? Então, se você curtir esse vídeo aí, já espero que você dê o like no início, ou se você quiser esperar no fim e dar o seu dislike, não tem problema, tá? Na verdade, vocês podem assistir o vídeo até o final e assim deixar nos comentários algo bacana e interessante, tá? Mas não se esquece também de clicar no sininho para receber a notificação de novos vídeos que eu postar aqui, tá joia? Então, pode soltar a vinheta e começar o vídeo para não ficar muito longo. Galera, vocês que vão fazer esse tipo de serviço, vai verificar o nível da água dentro da bateria. Toma cuidado, porque se você tiver sem camisa, principalmente como eu estou agora, se cair a água no seu corpo, na sua pele, ela causa uma certa irritação, tá? Ela meio que queima aos poucos, parece um ácido, tá? Então toma cuidado aí na hora de fazer, cuidado com os olhos aí também, tá? Galera, é o seguinte, eu vou retirar agora esses dois que falta aqui. Vou colocar um pouquinho de água morna ali, esquentar um pouquinho a água ali, para poder jogar nesses polos aqui, para poder ver se realmente vai ajudar daqui para frente. Pessoal, é o seguinte, eu não sei exatamente onde que fica o nível, tá? Dessa criatura. Então o que eu vou fazer? Deixa eu apertar aqui a câmera. Creio eu que ela está baixa sim, tá? Ela está o nível um pouco baixo. Deixa eu tentar mostrar pra vocês aí. Não sei se a câmera vai pegar. Não vai pegar pra vocês aí, porque eu tô com uma mão só, usando pra fazer os dois, e eu queria tentar focar. Bom, mas resumindo aí, ela está com o nível aproximadamente aqui assim, ó. Ela está mais ou menos aqui no nível de água. Então, como a bateria ela não tem nenhuma identificação até onde que ela pode estar, creio eu que deve estar faltando aproximadamente aqui 1,5 litro a quase 2 litros mais ou menos aí de água desmineralizada, tá? Então eu vou ver se eu compro isso aí, eu completo ela para poder assim finalizar o vídeo. Vamos lá, pessoal. Antes de eu completar a água desmineralizada dentro para colocar aqui para completar o nível, eu já vou usar água morna aqui para poder colocar nesses polos aí, tá joia? Então me acompanha aí. Deixa eu dar um zoom aqui para melhorar para vocês aqui. Vou colocar os dois aqui de volta para não cair dentro. E esses outros dois também. E
Vou deixar ele agir por alguns segundos e vou fazer a limpeza. Beleza, ficou lindo, maravilhoso. Então vamos completar então com a água desmineralizada. Tá aí, pessoal, a água desmineralizada, como falei para vocês. Quanto que foi que eu paguei? Deixa eu ver aqui se dá para dar um zoom aqui. Bom, foi R$ 5,90 cada um. E deu um descontinho aí, então foi para R$ 11,80. Os dois, né? Só que assim, não sei se essa aqui é boa. Tá? Vocês aí que conhecem essa marca aqui vai dizer para mim se ela é boa. Então ela é água para radiadores. Vamos lá. Água para, deixa eu focar. Água para baterias e radiadores. Tá? Você que... Deixa eu ver se dá agora para focar. Olha lá, R$ 5,90. Água para radiadores. Essa água, pessoal, vocês colocam também no radiador de vocês, aí no sistema de arrefecimento, tá, do carro de vocês. Não é recomendável você colocar água da torneira. Recomenda-se você colocar esse tipo de água desmineralizada aí, para que você tenha uma eficiência um pouquinho melhor e não dê tanta corrosão aí nos metais aí do seu motor, tá? Você também, junto com ele, você tem que ver com o fabricante, você pode colocar no radiador, no caso, né? Junto com mais um produto aí para poder ajudar, tipo etileno glicol e tudo mais. Algumas pessoas não gostam, mas ela ajuda a diminuir a temperatura do seu veículo, beleza? Então vamos lá, deixa eu dar mais um zoom aqui para vocês acompanharem eu colocando essa água aí. Eu vou colocar a quantidade, pessoal, até chegar no nível que eu estiver enxergando aqui, tá? Então cada uma tem 1 litro aí aproximadamente. Tá dizendo aqui, segundo eles, tem 1 litro, né? Então vamos colocar aqui para ver como é que vai ficar essa bateria depois disso. Pessoal, como vocês podem notar, eu coloquei nos 2 furos que tem na bateria, o que deu a entender que são repartições diferentes, então tem placas aí dentro diferentes uma da outra. E vocês viram aí, ó, que eu coloquei mais ou menos para chegar no nível até mais ou menos aqui assim, ó, e já foi mais do que meio litro só nesses 2.
demais, ou ele tá com muita sede, ou o nível dele era lá embaixo, porque já se foi embora 1 litro. Será que meu som vai ficar top de novo? Vamos lá, pessoal, o interessante é vocês colocar um funil, tá? Como eu não tenho aqui, e para não ficar um vídeo muito longo, eu resolvi fazer dessa forma mais rápida, tá? Bom, jovens, é mais ou menos isso, ó. Sobrou mais ou menos aí umas 200 ml a 250 ml. Então, se realmente estava faltando água aí, agora não falta mais. Vamos então agora tampá-la. Então é isso, pessoal, a parte da bateria está finalizada. Eu vou agora montar o som aqui, fazer a troca da caixa, e assim que estiver pronto, ou no decorrer, eu vou mostrando para vocês, beleza? Fala, gente da minha gente, beleza? Bom, pessoal, como eu falei para vocês que ia mostrar aqui no decorrer que eu montar essa caixa, vocês vão se deparar o seguinte, ó. Coloquei aqui o Snaker, tá? Deixa eu diminuir aqui um pouquinho. Coloquei o Snake aqui, como vocês podem ver. Eu tive um problema aqui com o segundo alto-falante. O que aconteceu, galera? Eu coloquei aqui, testei, funcionou bacana. A bateria, só para vocês terem noção, ficou muito forte. Ela deu uma potência muito bacana. Não sei se a minha potência da Oversound não, da som digital, né? Ela, segundo informações de um pessoal que falou que ela transmite uma corrente elétrica e dá choque. Você encostava no alto-falante quando estava em funcionamento, ele dava um tranco terrível, velho. Rapaz, toma cuidado aí vocês que vão mexer com som automotivo. Quando vocês ligam o veículo e ligam esse tipo de potência, ele dá uma corrente elétrica muito grande. Levei um tranco aqui que parecia um coice. Deixa eu mostrar para vocês o que aconteceu com o meu alto-falante. Aí vocês vão entender o que eu estou dizendo. Tá aqui o outro alto-falante. Ele está desmontado, já deixei desmontado. Olha aqui. O que aconteceu com a minha criança? Ele desconectou aqui, ó. Tá, deixa eu melhorar aqui a qualidade. Ele desconectou aqui. Então, e desse outro lado, pessoal, olha aqui, ó, acabou soltando o fio aqui da parte interna, tá? Vocês que trabalham com isso, vocês devem conhecer melhor do que eu isso aqui. Vou ter que pedir para poder fazer novamente essa soldagem aqui, que eu não sei como é que funciona. Então, o pessoal que mexe com som automotivo, provavelmente eles vão ter que tirar essa tampa e fazer novamente esse encaixe aqui, ou ter que comprar outra peça para poder colocar. Não queimou o reparo, tá, galera? O pessoal, se tiver falando aí que queimou, não queimou. Eu acho que na batida acabou soltando ele ali e acabou dando uma falha muito séria, e eu resolvi tirar o alto-falante para ver. Esse aqui é o de 4 ohms. Vocês devem conhecer muito bem esse falante aqui. E foi onde me deixou um pouquinho desanimado, né, pessoal? Porque vocês viram eu montando aí, e o som é assim mesmo, né? Uma hora vai acontecendo algumas coisas aí e a gente vai ficando meio desanimado, né? Eu tentei tentar mostrar pra vocês aqui, mas tá um pouco escuro. Mas então assim, ó, ficou interessante, o som ficou muito interessante. A potência desse jeito aqui,
como ele é 4 ohms, ele não vai dar o total da minha potência, né? Porque a potência, ele é de 5.000 watts a 1 ohms. Então não vai me dar o total dela. Então eu preciso sim instalar isso aí para poder fazer, casar a impedância certinha, né? Para poder dar um som muito interessante aí. Tá joia? Espero que vocês tenham gostado aí. Obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Que demais!